Pois bem, pessoal, nossa loja parceira Jada de Salvador nos enviou, nos mandou o Redmi Note 7 que acabou de chegar lá na loja em estoque. É, o link de contato da loja está na descrição do vídeo, caso vocês queiram comprar o aparelho em qualquer parte do Brasil. Então, a gente vai conferir agora o unboxing e as primeiras impressões desse aparelho. Então, solta o like, roda a vinheta e vamos nessa. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone, estou aqui com o Redmi Note 7, como vocês podem ver. Vamos abrir a loja agora e deixar de muita conversa, porque eu estou doido para abrir e ver esse aparelho de perto. Estava muito ansioso para ver esse aparelho de perto. Versão global, vocês podem ver aqui, né? Versão global. Essa aqui provavelmente é a versão na cor black, já vem com a capinha. É dessa capinha mesmo que eu gosto, essa meio escurinha, porque essa aqui não fica encardida com o tempo, como aquelas transparentes de silicone. Não é mesmo? Vocês já sabem disso. Olha só aqui o aparelhozão, mano. Mano, aqui esse aparelho é construído pela submarca da Xiaomi, né? É da Xiaomi também, né? Porque é uma submarca da empresa, da marca Xiaomi. Se é que vocês entenderam. Então, o aparelho... Poxa, mano, muito elegante. Mano, mas que... câmera super saltada essa aqui. Deixa eu colocar logo a case aqui pra ver se essa câmera... Ih, rapaz. Pegou mal, hein? Mesmo com a capa de proteção, ela ainda, a câmera fica saltada. Isso aqui é um problema quando você for colocar na superfície. É a câmera que vai ficar, opa aí. Tá vendo? Não é pra ficar assim. Porque sentou em cima aqui, parceiro. Já era componente interno. Então, não gostei disso não, viu? Vamos lá conferir os outros detalhes. Aqui, carregador rápido de 12 watts, provavelmente, né? Não é carregador super rápido, mas é carregador rápido. E o cabo micro USB, porque ele também tem a porta micro USB. Vamos tirar a capa novamente pra gente ir dando uma olhada no design de modo geral do aparelho. Deixa eu tirar logo essa película aqui com vocês. Aquele momento único. Ok, deixa eu tirar isso aqui também, na parte traseira do aparelho. Pois é, pessoal, é um aparelho muito bonitão, né? É o preto, até porque poderia ser o azul, mas o preto, mesmo sendo preto, ainda é muito bonito. Se bem que você vai usar a capa de proteção, então não faz muita diferença, né? Com a capa ou sem a capa, o aparelho não vai ficar aquela... Vai mostrar todo o design dele, o brilho dele. A princípio, a gente pode perceber aqui que a câmera dele, que é muito saltada, realmente. Muita gente lá no meu Instagram pediu pra eu falar assim, que eu falasse disso, e realmente é esse ponto aí. Que é um, poderia ser um problema. Ele é bem grossinho, viu? Provavelmente tem uma boa capacidade de bateria. Também não é para menos, né? Porque ele tem uma bateria de 4.000 mAh. A bateria pro dia todo aí, tranquilamente. Duas saídas... Ah, não. Não sei se é duas saídas de som. Provavelmente uma saída e outra é microfone. Na parte superior também tem uma entrada para microfone, entrada para fone de ouvido. Na lateral, o slot SIM. No outro lado, os botões de controle volume e botão power. Vamos inicializar ele aqui pela primeira vez. A gente pode perceber aqui também a câmera frontal em forma de gota aqui. Ele toma um pouquinho da parte frontal. Ele meio que invade um pouco a tela aqui, como vocês podem ver. Tem um pouquinho de borda aqui na parte inferior também. Aparentemente é uma tela do tipo IPS. O sensor de pressões digitais aqui na traseira também. O flash, câmera de 48 megapixels, mais 5 aí para capturas de fotos no modo retrato. Eu vou fazer as primeiras configurações do aparelho aqui e já eu volto. Pois bem, pessoal, já tá aqui o aparelho, feito todas as primeiras configurações. Já até dei uma saída aqui no quintal para capturar algumas fotos para mostrar aqui para vocês, né? Melhor do que capturar aqui foto dentro do estúdio, né? Já dá uma primeira impressão logo para vocês. Então, vamos começar logo aqui mostrando essas fotografias que eu capturei. Eu vou acessar aqui a galeria, como vocês podem ver aqui na câmera de cima. Em alguns momentos, isso é natural na fotografia, até fotógrafo profissional, ele tira a foto, ele nunca mostra para o usuário, para a pessoa que ele tirou a foto crua. O fotógrafo sabe que tem que passar pela edição para depois mostrar o produto final. A mesma coisa aqui, você captura fotos em alguns momentos que tem o editor nativo dos aparelhos da Xiaomi. Então, eu senti a necessidade aqui de colocar um pequeno efeitozinho aqui que já vem no aplicativo nativo, como por exemplo, aqui a foto normal que eu tirei, né? Tá um pouco sem vida aqui, a persiana aqui tá meio sem cor. Aí eu dei uma editada aqui, coloquei
Esse filtro aqui é Beautiful, que já vem nativo, e o modo paisagem, como vocês podem ver. Olha só como é a foto normal, a original, e depois de editada. É bem diferente, né? A mesma coisa foi na câmera frontal. Eu fiquei um pouco esbranquiçado, eu achei pelo menos. Tirei a foto no modo retrato. Daí precisei dar uma editada. Deixa eu ver cadê a foto. Aqui. Aqui é a foto normal, como vocês podem ver. E aqui é a foto editada, naquele modo Beautiful. Não é embelezamento, é uma edição nativa do aplicativo, nativo de fotos aqui do Redmi Note 7, como vocês podem ver. Então eu vou dar um zoom aqui na foto natural e aqui a foto editada. Então vocês estão percebendo que tá um pouco mais de tem um pouco mais de contraste, um pouco mais de saturação, né? Ficou bem melhor. Isso aqui é normal em qualquer smartphone. E aqui estão as outras fotografias que eu capturei foto, vocês estão vendo aí? Tá aí a outra fotografia, essa outra. Quando você captura fotos de planta, natureza, paisagem, aí fica topzera, não precisei nem editar aqui, ó. Tá vendo? Então, esses foram os resultados que eu obtive com o aparelho. Pois bem, pessoal, esse aqui é o Redmi Note 7. Eu vi na propaganda dele antes do lançamento, a Xiaomi fazendo um teste de impacto com esse aparelho, né? Dizendo que ele tinha Gorilla Glass 6 na traseira, só que eu não posso correr o risco de fazer esse teste aqui, ainda mais com essa câmera saltada aqui, né? Eu realmente não posso fazer esse teste, até porque a galera também não vai comprar aparelho para ficar jogando no chão, não é? Mas a galera faz esse teste para mostrar o quão resistente é, né? Porque vai que eventualmente você deixa o aparelho cair, você sabe que ele tem um pouco de resistência. Esse Gorilla Glass 6 promete alguma coisa. Agora tudo tem limite, né? Você não vai picar no chão e esperar que o aparelho não rache toda a traseira, que é totalmente de vidro, como vocês podem ver aqui. Então tomem cuidado, e a maioria dos aparelhos hoje em dia tá vindo com vidro, né? Outras configurações, características do aparelho é o que? O chipset, o processador Snapdragon 660, que é bem importante, é o mesmo processador que está incorporado no Mi 8 Lite. Outra coisa que eu percebi também na câmera é quando eu abri o aplicativo nativo de câmera, já vi lá o modo noturno. Então eu vou precisar mais de tempo, mais de algum tempo, né? Vou voltar aqui, fazer um vídeo depois que eu utilizar ele por 3 dias. Vou voltar a fazer um vídeo aqui contando mais detalhes sobre o aparelho, né? Porque de cara que é difícil você ter uma noção da experiência de usuário do aparelho. Então eu vou precisar de um tempo maior para falar um pouco sobre o consumo de bateria, né? Modo noturno, se é eficiente mesmo. Inclusive a galera do Mi 8 Lite está esperando esse recurso, que vai ser liberado através de uma atualização. Nesse aqui, mesmo tendo o processador, o mesmo processador do Mi 8 Lite, já veio nativamente aqui, já veio de fábrica com modo noturno no aplicativo nativo de câmera. Ainda assim, tem muita gente, né, requisitando o GQN, né? Todo mundo prefere o GQN, todo mundo quer o GQN. Eu nem sei se funciona nesse aparelho, né? Tem alguns aparelhos da Xiaomi que não funcionam o GQN, e tem muita gente que prefere o GQN do que o aplicativo nativo. Algumas situações você prefere o aplicativo nativo, mas em outras situações, modo noturno, por exemplo, eu acho que não tem igual ao GQN, por causa do modo noturno na câmera frontal. Geralmente as empresas só oferecem o modo noturno na câmera principal, mas não na câmera frontal. O GQN oferece os dois, então é muito bom por isso, né? Porque geralmente quando você vai tirar foto, você não tira foto de paisagem da câmera traseira. Geralmente você está na situação ali, está numa festa e quer tirar uma foto com a câmera frontal e precisa do modo noturno eficiente. Então o GQN oferece isso, é por isso que muita gente quer o GQN. Ok, pessoal, vou ficando por aqui. Esse é o meu vídeo de primeiras impressões com relação ao Redmi Note 7. A nossa loja parceira que nos enviou o aparelho é Jader Lyrics. Ele tá no Instagram, tá no WhatsApp, ele tem assistência técnica, então ele oferece 3 meses de garantia. Nem todas as lojas aí que vendem aparelho da Xiaomi oferece garantia, porque ele tem assistência, ele consegue ter reparo também. Então é muito mais confiável comprar com pessoas que dão garantia. É isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. E até a próxima.